Luan dando trabalho. Entrou na área, fez o cruzamento. Atenção, cruzamento foi feito, vai nascer o gol. Atenção, tira a zaga. No balanço geral com Raimundo Macedo. E aqui volta mais ou menos o time Itabaiana. Mirou, mandou direto. A bola passa sobre o gol do goleiro Jefferson Camilo, se perdendo para a linha de fundo. Chegar, mas quando chegou aí o camisa 5, o Ronald mandou um direto de perna direita. Essa realmente assustou, hein, cara? Mais uma vez desce o time do Itabaiana, mata a bola do peito. Camisa número 5, jogador Ronda do time do Itabaiana. Mais uma vez do Paulinho Macaíba sendo acionado aqui pelo setor direito do campo. Tira a zaga da equipe do Frei Paulistano. Mais uma vez sai jogando errado. Exatamente, e você vê, olha aí, olha o Itabaiana. No momento em que chegava com o Ronald, a faixa de todos. Estando o goleiro da equipe do Itabaiana. E aqui mais uma vez volta o time tricolor. Bota a bola lá para correr, o camisa número 2, jogador Ramon. Contra aqui a presença do Ronald. O Ronald mirou, vai mandar um direto, a bola explodiu ali no zagueirão. Ronald. Zero a zero. Ronald outra vez vai dominando pelo Itabaiana. Pablo. Flávio. Olha, fica na bronca, pediu a falta, o juizão não deu. Deu o Ronald. Achou o Ramon aqui livre, livre. Em cima dele tá o Ítalo. Ramon. Espera chegar alguém para trabalhar com ele. Toca no Ronald. Devolve para o Ramon. Chance mais uma vez. Jucimar em cima dele. Ele volta para o Ronald. Ronald achou lá na esquerda. Bolinha curta, hein? Ronald se esforça, protege. Meteu entre as pernas o toque. Ronald para a bola. Autorizado, partiu perna direita para o gol. Passa perto. Ele bota na área, bola perigosa, cabeçada, cheia a zaga do Itabaiana. Ronald se mandou, Paulinho Macaíba. Sua brecha ali, botou pra frente, Jacobina, na disputa por baixo, rasga, Ronald meteu a bola na ponta, canhota.